Sì, vuoi, questo vuoi sperare che Ah, andava io. bene. No, se mi direi che non posso farci la Ponte? Pensa, dai, guarda, controllo questo tempo di automobile sì. Stamattina. Mirko, non ho ramo, se sto è un ex, tutto è E ho caro un momento, per Dio, dormi. No. Ben, buon dia. Bueno, primeiro, antes de máis nada, agradecer aos heroicos e homéricos e homéricas e heroicas. Pois que mira, fechas un pouco. Fecha. Estou a notar que odeian a gaita galega, non é? Mas é a banda sonora das conexões, não é? Portanto, retomo o que estava a falar, agradeço imenso, no nome dos participantes, no meu nome e no, da organização, aos homéricos e homéricas, heroicas e heroicos, indivíduos e indivíduas aqui presentes para esta interessante, acho eu de princípio, sessão. Bem, não podia faltar, eu creo que é um acerto de organização, que existisse unha mesa deste tipo relacionada coas, o título é As vertentes do ensino da literatura brasileira. Quero imaginar que dada a composición da mesa é fundamentalmente desde o exterior do Brasil, ainda que supoño que no coloquio aparecerán outros elementos, non? Eu, para min, é unha honra, por tanto, poder moderar a tan ilustres participantes, e digo de corazón, non hai ningún elemento irónico, e un tema como este, non? Eu creo que a importancia da docencia como mediación maior mostra, na miña opinión, a pertinencia desta parte destas conexións, non? Antes de comenzar, van permitirme que realice unha pequena homenaxe simbólica ao profesorado, aos docentes, non? E van desculparme o despudor porque dunha ou outra maneira están ligados a min, pero enténdano como emblemático. É dicir, seguramente cada un de nós e cada un dos presentes falaría de outros profesores e profesoras, non? Teñen a ver sempre con esa introducción, que eu creo que é moi importante a persoal, non? E por parte de algúns profesores neste caso, que é do que estamos falando, de introducir neste ámbito. Non digo só da literatura brasileira, en xeral da literatura, non? En sentido lato, non? E vou, como digo, utilizar tres emblemas. Un é o acompañamento estes días, a súa convocatoria será en absentia, por tanto, é o profesor Xosé Luís Rodríguez, que foi profesor de moitos dos aquí presentes e que quen detenta hoxe a cátedra da UNESCO, que forma parte desta organización. Creo que de xustiza facer esa referencia, creo que compartirán algúns dos presentes comigo isto, non? En segundo lugar, ao profesor Barata, o profesor Barata da Universidade de Coimbra. E por que o profesor Barata da Universidade de Coimbra? Van permitir unha pequena anécdota. Recebendo aulas dele na Universidade de Coimbra, fundamentalmente de teatro, relacionado co teatro portugués e brasileiro, fundamentalmente, por volta, non lembro a memoria, está a atrezoarme sempre, por volta dos anos 70, 76, estaba a Revolución dos Cravos relativamente próxima na memoria e na presenza na rúa e todo isto, e na Universidade de Coimbra tamén, lembro que acabou no cárcere Chico Buarque. Naquela altura, fora noticiado na imprensa, e ele en lugar chegou ás aulas, e en lugar de comezar ás aulas como era habitual, pues, bah, poden imaginar, naquela altura, fez un paréntesis e disse, pois non há aulas tradicionais, vou colocar simplesmente o fado tropical de Chico Buarque como homenaje a unha situación que ali foi dito. Pode pensar que é unha anécdota sin importancia. Para mí foi enormemente significativo. Supoño que para a maior parte dos alunos que ali estaban, eu creo que é un emblema tamén, unha representación de como ás veces pequenos xestos de docentes levan consigo grandes consecuencias de unha maneira directa ou indirecta. E a terceira persoa non o podo evitar que quero mencionar aquí. Foi mencionada aquí onte como
non sei, como unha especie de volume do saber universal brasileiro que é a profesora Luciana Esteganho Piquio. A saudosa Luciana Esteganho Piquio. Non me sentiría ben estando falando aquí se non dixese o seu nome e fose convocada aquí a súa presenza, que en tanto debemos, creo, todos os que gostamos do Brasil e gostamos realmente da inteligencia en acción e da docencia. Fique, por tanto, isto. A miña admiración e agradecimento nestes tres profesores que creo que debería estender a todos aquí presentes do público, presentes na mesa, mas estes tres profesores, como é sempre, e disculpen o descudor que comentei antes. Pois ben, e acabo xa esta moderación excesiva de presentación. Creo que nestes tempos en que estamos, son tempos conturbados, mudanse os tempos e mudanse as vontades, non? Que decía Camões, bueno, ainda que o de Garrido Acevedo Filho dixonos que non era Camões, que non o decía, cosa que realmente é terrible, non? Con a súa edición crítica, por lo más edicións críticas. Pero digo, mudanse os tempos, mudanse as vontades. E eu creo que nos países que aquí se poden representar, estamos nun momento enormemente de mudanza, no que é a docencia, no que é a situación universitaria en xeral, pero tamén en particular a respecto disto. E, por tanto, estamos a ser inundados, e eu estou a ser apriorístico seguramente, dunha especie de pragmatismo, de utilitarismo finisecular que xa se deu do 19 e o 20, pero pode que está retornando agora con unha forza absolutamente excesiva, que eu, personalmente, vexo como sumamente negativo para as disciplinas, porque, sin embargo, pode ter tamén elementos positivos, xa noto aquí que o presidente da Asociación Internacional de Universitaristas, xa moi da cabeza que non, e sei que ele pensa de outra maneira, que pode levar tamén consigo grandes beneficios, si non sabemos buscar, se estamos en a mente para ser legítimo para aproveitar esas circunstancias. Sin máis, non quería deixar de decir estas palabras, sin máis vamos comentar con eso. Agora, non sei se van disculparme, salvo a xente que se incorpora agora a unha mesa, presentarei fundamentalmente a Leonardo e a Pedro Serra e recordarei quen son as dúas determinadas persoas que me rodean. Empezar falando Pedro Serra da Universidade de Salamanca, saben, un excelente profesor e un investigador normalmente capacitado, e ademais, por ser así de abstracto e xenérico, e ademais responsável pola antiga revista de estudos portugueses, a primeira revista de estudos portugueses, agora creo que é convertida no futuro en revista de estudos portugueses e brasileiros, non recordo mal, asociado, cosa que di moi ben da propia revista, asociado ao novo plano de estudos relacionado xa co grau de estudos portugueses e brasileiros e para a revista. Leonardo Tomos, amigo de repente, pero muy admirado también por mí, un especialista en autores que también me agradan enormemente, y también una persona competente, que voy a decir, tanto como docente, investigador también, está en este momento, y será, creo que no puedo equivocarme, seguro, ¿no? Disculpen. Ah, no, pues sí, a vida. Será o segundo a falar. En primeiro lugar, falará Florencia. Xa foi presentada aquí, mas insisto nas súas cualidades, simplemente desta maneira xenérica, profesora en Buenos Aires, e por último, profesora en Indiana, e non vou insistir menos tamén nas súas cualidades, faltaría máis. Por tanto, creo que con esta presentación, espero que me disculpen esa abstracción e brevidade, vamos pasando as palabras. Por favor, Pedro. Bom, muito bom dia a todos. Gostaria em primeiro lugar de, enfim, agradecer a apresentação do Carlos Paulo. É um prazer estar uma vez mais numa mesa neste teor, nesta pequena república instantânea que é, enfim, o acontecimento que vamos viver. É isso que estamos a viver. É um prazer estar com o Leonardo. Queria, obviamente, agradecer imenso a visão a Carmen, a Viviane Nopardo, porque é graças a ela, enfim, foi o anjo da vanguarda neste acontecimento, enfim, o ter pensado em mim para estar aqui. Obviamente é um agradecimento que decorre, enfim, da amizade que nos une, mas também, enfim, gostaria de dizê-lo, eu não sou, por quem tenho uma estima, enfim, imensa e uma estima pessoal, obviamente, mas assim, tem que ser assim, não é? E é assim. Tenho também uma grande estima académica, não é? Pelo trabalho que envolve no âmbito da literatura brasileira.
Então, eu vou pedir desculpa porque eu vou ler o texto, mas sobretudo porque não quero perder o fio à meada. E então é mais prático. Enfim, tem uma espécie de título, não há nenhuma lição, a aula de literatura brasileira hoje. E diz assim: quando a minha amiga e colega Carmen Guilherino Pardo me propôs participar neste encontro de Conexões 4 à Literatura Brasileira Hoje, um projeto levado a cabo pelo Itaú Cultural, Universidade de Santiago de Compostela e o Conselho de Cultura Galega, enfim, com o apoio também da Fundação Cultural Hispano-Brasileira, a quem agradeço, enfim, a todas estas instituições, obviamente, mas especialmente à Fundação Cultural Hispano-Brasileira, porque sei que foi a que digamos, financiou a minha vinda aqui, foi com um enorme prazer que aceitei. Pela nova oportunidade que me proporciona este foro para conhecer diferentes protagonistas da cultura brasileira atual, e ainda teve ensejos para pensar em modesta colaboração com os especialistas do Instituto Literário Brasileiro, o estado atual da projeção e conhecimento da literatura brasileira no mundo. Tive igual proveito e prazer em participar no encontro de 2009, que ocorreu no Rio de Janeiro, aí pela iniciativa do movimento de João César de Castro Rocha, um convite mediado pelo Claudio Feira, na verdade, foi nesse evento, o segundo da série, que pude contactar em primeira pessoa com os fundamentos teóricos e práticos da importante iniciativa de Itaú Cultural, encerrada em 2008 e agora começa a ser feita. Destaco desde já o evento de dados que foram compondo a fotografia do encontro: São Paulo primeiro, depois Rio de Janeiro, Madison e agora Santiago de Chile. Dois primeiros eventos em território brasileiro e os dois últimos que, dir-se-ia, nessa saída do território brasileiro, acentuam a porção de realidade demandada pela iniciativa. De facto, ou é pelo menos esta a minha percepção, o encontro move-se em demanda daquele exterior que substancia a realidade intramuros do objeto etiquetado como literatura brasileira. É o programa desta demanda que lemos na descrição do presente encontro, apostado em pensar, cito, as dinâmicas atuais da literatura brasileira e as dificuldades para se inserir nos espaços da crítica e dos mercados internacionais, e contrastar esta situação com escritores galegos, galegas, escritores, homólogos e com críticos literários, editores, pesquisadores, docentes e tradutores. Fim de citação. Pulsa, de modo conspícuo, no cerne deste programa, um problema de reconhecimento, ou, se quiser, uma nietzscheana vontade de poder, que não é mais nem menos do que uma vontade de se representar. As, cito, dificuldades para se inserir nos espaços da crítica e dos mercados internacionais aludem precisamente, no contexto do Brasil atual, ao desfasamento que existe entre uma economia cujo desenvolvimento e índices situam o Brasil, juntamente com a China ou com a Índia, num lugar de proeminência global, e uma cultura literária cuja projeção global é ainda deficitária. Neste sentido, a expressão escassamente globalizada da literatura brasileira terá ainda a correspondência de uma política que tão pouco acertou o passo com as performances económicas. O relativamente recente desembarque, ou a chegada francamente tardia e triunfante reconhecimento nos mídias hegemónicos dos Estados Unidos da América, depois de uma Sontag, de um Bloom, enfim, e recentemente, estou-me a referir muito especificamente a um artigo, um importante artigo que apareceu no New York Times Book Review em 2008, da magistral obra de Machado de Assis, é de certo o melhor exemplo desta clivagem, pois sendo exemplo de exceção, não parece ser, e não é de facto, extrapolável a esse conjunto maior, necessitado de objetos de diferentes grandezas, que dá pelo nome de literatura brasileira. Por outras palavras, é inegável que a Machado de Assis se reconhece um lugar num corpo restrito de autores universais, ou ainda, e aceitando com todas as reservas necessárias quando enfrentamos uma noção como esta, é reconhecida a Machado de Assis uma inscrição no algo como um cânon ocidental, mas esse reconhecimento não traduz inserção nos espaços da crítica e dos mercados internacionais da literatura brasileira. Desde logo porque a ascese, esta é uma questão importante, desde logo porque a ascese de um Machado de Assis à República Universal das Letras, o que quer que isto possa significar realmente, supõe a transcendência em grande medida da sua condição de literatura brasileira. Noções como República das Letras, Cânon Ocidental, Literatura Universal ou Welt Literatur são objetos semi ou quase transcendentais, o que significa que independem parcialmente de determinações materiais. Pode alguém, ou todo um grupo de indivíduos que integram um determinado sujeito coletivo, uma nação, por exemplo, nunca ter lido Dante, Molière, Shakespeare ou Goethe. Mas isto não significa que Goethe, Shakespeare, Molière ou Dante não continuem a ser um valor indiscutível de algo como um cânone ocidental ou de uma literatura mundial.
sobre esta questão do CAN, desde já remeto para o trabalho que tem estado a levar a cabo a este respeito, o trabalho de investigação do Oswaldo Manuel Silvestre. Não? Esta problemática, claro está, prende-se com a quota material de um CAN de literatura. Isto é, com a relação da literatura com o ensino, precisamente, que é o tema da nossa mesa. E é justamente o tema que nos congrega nesta mesa, que, enfim, como sabem, é dedicado às vertentes do ensino na literatura brasileira. Poderia falar-vos neste sentido, e creio que essa era, enfim, era a intenção da Carmen, não? E porque o projeto Conexões visa mapear a presença no exterior da literatura e cultura brasileiras, do ensino de literatura e cultura brasileiras, no âmbito tanto da atual graduação em estudos portugueses e brasileiros pela Universidade de Salamanca, um grau académico adaptado aos ditames do Espaço Europeu de Educação Superior desde finais de 2009, como do ensino da literatura e cultura brasileira na Universidade de Salamanca desde pelo menos 1992, com a criação da licenciatura em Filologia Portuguesa. De facto, os claustros sombrios da Universidade de Salamanca, os Studia Humanitatis, do espaço académico salmantino, contam com aulas de norma linguística do português do Brasil, de literatura, história e cultura brasileiras, de forma ininterrupta e continuada, desde esse verdadeiro anos mirabilis, não, para o processo do Estado espanhol, que foi o ano de 1992. Sublinho que faço referência a aulas de português do Brasil, de literatura brasileira, de história e cultura brasileiras em contexto universitário. Gostaria de ser mais otimista do que aquilo que posso ser, pois reduzir o meu escopo é, na verdade, centrar-me naquele que é talvez o lugar onde ainda sobrevive a literatura. As aulas e as salas das universidades. Uma universidade que, a bem dizer, já não é aquela que ainda imaginamos, enfim, ou que alguns imaginamos, e que foi vigente pelo menos desde Humboldt, refirma a universidade onde se prefez durante 200 anos, tanto a construção dos Estados Nacionais, e onde em simultâneo foram sempre pensados os fundamentos teóricos e práticos de uma radical crítica da linguagem. Convém recordar, de facto, que naquilo que conhecemos como universidade moderna, o estudo dos maniora, não, os estudos humanísticos, e mais especificamente o estudo da literatura, na matriz um campo de estudos filológico, era movido pelo desígnio de assegurar que o objeto literário cumprisse a sua função. Por um lado, produzir uma imagem normatizada do real, visando reconciliar os novos sujeitos, a cidadania dos Estados da Nação, com um novo modelo de sociedade e suas representações. E, por outro lado, dar forma à utopia, dar forma a objetos sublimes, não? Como a justiça, a liberdade, a igualdade e a fraternidade. Isto é, dar forma àquele futuro sempre diferido que dá sentido à ação no presente. Ensinar literatura, na modernidade, era assim uma atividade teórica e prática com uma dimensão crítica, porque mobilizada pelo desígnio de distanciar de si mesma a autorrepresentação de uma determinada sociedade. É este o teatro de forças que determina a emergência, conformação e projeção no tempo das chamadas literaturas nacionais, como muito bem sabemos. Que são nacionais porque pertencem à agenda política de sociedades que monumentalizam objetos que ritualizam a sua unidade e limites. Os modernos Estados-nação constroem-se assim numa construção que vincula conteúdos imaginados e concretizações materiais na dependência de políticas culturais. Políticas culturais que, como é subejamente sabido, são sempre mais política do que cultura. Ora, para situar o modo como me posiciono em relação ao tema desta mesa, é necessário sublinhar que o projeto que nos congrega ter ainda a legitimá-lo esta importante dimensão da literatura e do seu ensino naquele pronótipo a que chamamos modernidade. Enfim, no sentido que o vocábulo adquiriu a partir de finais do século XVIII, princípios do século XIX. Reunimos-nos hoje sob a proposição e propósito de elaborar um mapa que assista a, precisamente, uma política da cultura brasileira. Como lemos na brochura que antecede o programa de atividades do nosso encontro, esta cartografia permite planificar e desenvolver políticas concretas de apoio à difusão e conhecimento da literatura e da cultura brasileiras a nível internacional. É de certo, neste ponto, que o almejado encontro entre Brasil e Galiza funciona. Cujas afinidades na projeção de uma política cultural que legitima a função social do objeto literário, assim subsumido pela razão nacional. Ora, queria estar em condições de situar-me neste debate, enfim, podem ser várias palavras, e de tentar propor aqui outro problema, ou pelo menos esboçar a problemática que me parece ser interessante pensar quando nos dispomos a discorrer sobre vertentes do ensino da literatura brasileira. O problema não é outro que o de entendermos, ou de ser possível ainda entender uma aula, nos termos e determinações que o chamado processo de Bolonha, isto é, a construção de um espaço europeu de educação superior, como lugar e tempo que legitima a função social da literatura, principalmente de alguns objetos,
enquanto modelo de educação cívica de normas de um comportamento social como é o da pertença a uma comunidade nacional. Adianta imediatamente que não discuta, digamos que seguindo com um traço grosso, não discuta a legitimidade da educação desse sentimento. O que pretende interrogar é o lugar da literatura nesta agenda cívica perante a notória e expressiva desfuncionalização do objeto literário como mediador tanto da normatividade social como da utopia. Nem a normatividade social, nem a utopia, sublinho também, desapareceram. Ao contrário do que algumas pessoas possam pensar, não? Mas, de certo, foram transferidas para outras formas e materialidades da comunicação. Notoriamente para a chamada literacia digital, aquela que hoje, de certo, faz mundo, transcodificando todas as formas e materialidades da comunicação anteriores. O que é certo, creio, é que esse construto altamente complexo a que chamamos literatura, invenção e salvado da modernidade, não funciona já como modelo para a ação, tanto dos sujeitos individuais como coletivos. Todas estas questões, sobre, e já agora gostaria também de destacar, enfim, de sublinhar e de nomear, o trabalho levado a cabo, enfim, pelo, enfim, entre outros, mas vou destacá-lo a ele, porque enfim, conhecem-no bem, o Manuel Portela, não é, da Universidade de Coimbra, que enfim, é um dos coordenadores, juntamente com o Oswaldo Silvestre, não é, de um doutoramento que se intitula precisamente Materialidades da Literatura, e em que se trata precisamente de responder a esta enfim, mutação profunda, não é, nas materialidades da comunicação, não é, e que muito importam para a literatura. Não é. Está muito longe das minhas palavras, permitam sublinhá-lo com traço grosso, fazer uma daquelas ociosas e bastante desinteressantes jeremias, queixumes, não é? Enfim, pelo fim da literatura ou das humanidades na instituição a que ainda vamos chamando universidade. Bem pelo contrário, pois a minha vertente do ensino da literatura passa por recuperar, para o espaço-tempo da aula universitária, a violência inerente ao objeto literário. Recuperar para a aula, neste sentido, a materialidade da literatura no seu alinhamento das normas cívicas ou estéticas. Talvez seja necessário avançar nestes termos, colocando entre parênteses tanto a filologia como a filosofia do texto literário, para voltar a povoar as aulas de literatura na universidade. O nosso problema é um problema de despovoamento, não é? Isto é, cancelar taticamente a dimensão hermenêutica da literatura e tentar fazer da aula uma situação em que nos enfrentamos à matéria-prima da literatura. Colocar, no fundo, a dimensão estética do objeto literário no centro gravitatório da aula de literatura, aceitando, muito embora, não fazer filosofia da estética. Isto é, fazer da literatura um dispositivo de educação estética da humanidade, como foi desígnio da modernidade. Por outras palavras, propondo como definição da estesia, tão somente, o ser afeção dos sentidos. Enfim, de facto, há obras que, quando as lemos, é só isso. O estético, enfim, não como experiência, mas como momento de intensidade. A atribuição de valor político ao objeto literário, ao ser uma aposição do sentido exterior à identidade do objeto literário, interfere na possibilidade de que a aula possa ser a situação em que o momento de intensidade aconteça. Este parece-me uma questão importante. Não? Numa aula de literatura que, no fundo, não obedeça aos ditames de uma política cultural. Uma aula não alinhada. Uma aula que prefaça aquela universidade sem condições, como condição da universidade, tal como formulou Jacques Derrida num belo e fundamental ensaio. Uma aula que acomode e responda à noção, colocada de forma muito explícita por Alberto Caeiro, heterónimo de Fernando Pessoa, de que a linguagem da poesia, enfim, ou da literatura, não é linguagem nenhuma. Isto acontece, na verdade, com alguma poesia ou com alguma literatura. Pois nem toda a poesia, nem toda a literatura é ficção necessária. Dir-me-ão que, ao situar-me com estes termos num debate sobre vertentes do ensino da literatura brasileira, trabalho contra o que haja de brasileiro na literatura produzida no Brasil. Sobretudo, considerarão que os problemas práticos de uma aula de literatura brasileira, que uma aula de literatura brasileira no que toca, por exemplo, ao elenco ou repertório de autores e textos que a integrem, são obviados. Isto, enfim, porque o conhecimento que da literatura brasileira se possa agenciar hoje numa graduação, por exemplo, que a inclua, e é o caso que lá está de uma graduação como a que temos na Universidade de Salamanca, que ampliou expressivamente a representação da parte brasileira, do meu ponto de vista e pelas relações aventadas, só tem a beneficiar da capitalização dos clássicos da literatura brasileira. Enfim, a doutora Helena Lousada ontem dizia isto mesmo. Enfim, o tempo temos que ocupá-lo com os clássicos. Dispomos, de resto, de uma bela coleção
de clássicos, coordenada pelo Abel Barros Batista, editada pela Cotovia. Clássicos, diga-se, que advêm de um tempo moderno que, a bem dizer, detonou a virtude dos clássicos, a possibilidade de entregarem um cânone, isto é, um corpus ou repertório universal e intemporal. Para trazer algum contrapeso a estas possíveis objeções, permitam-me aceitar o agonismo da temporalização que obsoleceu cânones e clássicos e falar-vos muito brevemente de duas obras notáveis da literatura brasileira hoje e que, sem hesitar, posso incluir numa aula de literatura brasileira como situação em que momentos de intensidade possam acontecer. Refiro-me muito concretamente, enfim, a um livro de poemas de José Almino, intitulado A Estrela Fria, publicado em 2010 pela chancela da Companhia das Letras, e é um livro de género incerto, enfim, já subejamente mencionado, escrito pelo Nuno Ramos, cujo título é O, esta é a edição da Iluminuras, okay. No ano 2008. O livro, como sabem, foi entretanto publicado também em Portugal. Pelas datas, como podem ver, tratam-se de livros novíssimos e que proponho como exemplos que valem a pena da literatura brasileira hoje, que vale a pena. Desde logo porque são daqueles livros que perfazem uma linguagem refratária à linguagem em sentido. Linguagem em sentido, que é, no fundo, a linguagem apropriada das políticas culturais e pelas políticas culturais. Vou limitar-me a ler em voz alta dois lugares de ambos os textos, encarnando de viva voz o silêncio das letras. Das letras como sombra, que é, no fundo, a condição da escrita no tempo longo, mas hoje já arqueológico, da chamada Galáxia Gutenberg. O recorte que faço dos textos do Nuno Ramos e José Almino será, neste momento, a interpretação suficiente que leva a cabo de ambos. Não? Enfim, de resto não o poderia fazer. Há aqui especialistas que o farão muito melhor do que eu. Não? A minha interpretação é apenas citar. Não? Começo por ler-vos um excerto de O, que diz assim. Não? Então, cito de O este livro. Chegamos, então, à beira do velho precipício. O entusiasmo das palavras vagas. É este o último recurso que recorremos sempre. Exclamações ou frases compulsivas que não conseguimos deixar de dizer. Talvez seja melhor tratar agora dessa estranha ferramenta, a linguagem, que me põe para fora do corpo. Tentar apreendê-la, indeciso entre o mugido daquilo que vai sob a camisa e a fatuidade grandiosa das minhas frases. Sem conseguir escolher se a vida é benção ou matéria estúpida. Examinar então, pacientemente, algumas pedras, organismos secos, passas, catarros, pegadas de animais antigos, desenhos que vejo nas nuvens, cifras, letras de fumaça, rima feita de bosta, imensidão aprisionada numa cerca, besouros dentro do ouvido, fosforescência do organismo, batimento cardíaco comum a vários bichos, órgãos entranhados na matéria inerte, olhando a um tempo do alto e de dentro para o enorme palco, como quem quer escolher e não consegue. Matéria ou linguagem? Por seu turno, ouçam então o seguinte poema de José Almino, coligido do também excelente livro A Estrela Fria, um poema que tem por título percussão, obviamente, do Drummond, mas não deixando de ter o recibo que em certos momentos este livro tem, chama-se o título do poema que vou ler, Canção do Exilado. Diz assim: se eu voltar a lamber as botas do passado, se eu voltar a chorar a memória da memória, que me seca a mão direita. Quando o teu calor vier pelo vento tardio deste verão tão puro e corromper o teu tato, e o roçar da tua nuca me fizer tremer, se eu procurar a tua boca e o ruído das ruas estrangular o meu coração, que me cole a língua ao paladar. Não pedirei mais perdão às virtudes do passado. Repetirei em desassombro, se eu me lembrar de ti, Jerusalém, com os que diziam: arrasaia, arrasaia até aos alicerces. Forma estranha a da linguagem esteticamente modulada, como propõe Nuno Ramos. Ferramenta que produz a alienação do corpo, o arrebatamento alucinatório, o momento de intensidade, a epifania, a iluminação profana. É talvez esta a melhor definição da literatura, de uma literatura que seja ainda ficção necessária. De certo, mais produtiva do que aquela noção que faz da literatura uma língua colada ao paladar, como por seu turno formula José Almino. Porque só uma literatura que arrase até aos alicerces a mesma literatura, hoje memória da memória, uma literatura impiedosa com o passado como virtude, isto é, o passado como autocomplacência, enfim, o passado como autocomplacência está por aí, poderá significar a sua continuidade. Joga-se neste termo, do meu ponto de vista, a possibilidade de uma aula de literatura brasileira hoje, ou enfim, pelo menos uma.
pues agradezo imenso a Pedro Serra esta magnífica intervención e aparte que estivo exacto, tiros 20 minutos exactos, cosa que tamén é de agradecer desde a moderación. Por tanto, pasamos a palabra ao profesor Leonardo Tonus, pedindo a moderación que acaba de mostrar o noso colega. Agora posso desligar a vingança. A vingança agora. Bom, vai ser um pouco difícil, depois dessa bela apresentação do meu colega Pedro Serra, apresentar os poucos apontamentos que talvez vão lhe parecer um pouco banais, sobretudo que eu tentei focar em coisas mais práticas relacionadas realmente à minha prática de ensino na França. Bom, mais uma vez, eu acho que eu gostaria de agradecer, é claro, o convite feito pelo Itaú Cultural, pelos curadores e organizadores desse evento, e um grande abraço realmente para a nossa mulher ponte, a Carmen, mas com uma ressalva, Carmen, é bom vocês pararem por aqui, ou senão nós vamos todos ficar na galinha. Não voltamos mais. Pois é. Justamente. Bom, é importante, quer dizer, essa mesa, né, falar sobre ensino de literatura, sobretudo pensando na crise atual, né? Nós estamos realmente vivendo um momento de crise, de mudanças, né, de reflexões sobre as nossas práticas de ensino relacionadas, então, à questão do brasilianismo. Então, quais são os motivos dessa crise? Que espaço o sistema universitário europeu tem reservado à literatura brasileira e à literatura contemporânea? Como imaginar novas práticas de ensino? Eis aqui algumas questões que eu tentarei aqui abordar durante essa minha breve apresentação. Mas antes de mais nada, eu queria só colocar alguns apontamentos, né, alguns dados relativos à presença e ao espaço que ocupa a literatura brasileira atualmente no ensino francês. Bom, o primeiro constato, eu diria que é que a literatura brasileira tem hoje um lugar garantido dentro da universidade francesa e ela ocupa cada vez mais um espaço assegurado nos chamados estudos lusófonos ou estudos latino-americanos. Né? De onde vem esse espaço garantido? Vem, é claro, né, é uma consequência natural do boom dos anos 70, que conhece a literatura latino-americana na Europa, e é claro que esse espaço tem sido assegurado por causa da presença cada vez mais importante do Brasil na cena mundial, sobretudo do ponto de vista econômico. Ou seja, os alunos que vêm hoje estudar português e que vêm à procura do estudo até da literatura, né, como um meio de se chegar à cultura brasileira, vêm buscando ensino de qualidade e vêm, sobretudo, motivados por essa abertura do Brasil. Acho que é um dado fundamental a ser levado em conta. Para além desse boom da literatura latino-americana nos anos 70, um outro fator que deve se levar em conta também, que acho que é um fator que é apreciável, é a presença cada vez maior de imigrantes brasileiros na Europa. Né? Imigrantes recém-chegados ou imigrantes já numa terceira geração, né, de expatriação que se começa ao longo ali do início dos anos 80, que esses imigrantes, não, eles vêm para a Europa e muitos vêm refazer os estudos aqui, se inscrevem novamente na universidade, buscando, é claro, estabelecer uma conexão com o Brasil e, é claro, então se inscrevendo nos estudos lusófonos. O que isso traz para a literatura brasileira? O que isso traz para o ensino? Traz um novo impulso, já que esses estudantes vêm buscando outras perspectivas, né? Eles muitas vezes começaram já o ensino no Brasil, uma outra abordagem da literatura brasileira, trazem novos autores, estimulam novas práticas de ensino, novas grades curriculares. E isso se manifesta, se vocês fizerem se a gente fizer um breve estudo, por exemplo, das teses de doutorado ou então das dissertações de mestrado, uma leve mudança. Então, são autores mais contemporâneos. A partir daí nós temos Sclier, que vai ser então, vai se tornar objeto de tese, Ravel, né, Radouane Assar, Ratum, Rufato. É uma tendência que tende realmente a se firmar a partir dos anos 80. Um segundo constato decorrente dessa situação diz também respeito à presença marcante do ensino da literatura contemporânea, então, nas grades curriculares de graduação e de pós-graduação. É um quadro promissor, mas que também oculta um problema que seria o desaparecimento quase total da literatura brasileira nos estudos comparatistas, ou então nos estudos voltados para os não especialistas. É claro, isso é uma decorrência natural, na minha opinião, dos acordos de Bolonha. Né? O que fizeram esses acordos de Bolonha? Né?
estabeleceram, quer dizer, essa formação em 3 anos para a graduação, 2 anos para o mestrado e mais 3 anos para o doutorado, ou seja, houve uma diminuição consequente do número de hora-aulas. Isso fez que algumas disciplinas desaparecessem, como é o caso, então, da literatura comparada e, é claro, os estudos lusófonos dentro da literatura comparada acabaram praticamente desaparecendo totalmente, né? Então, hoje, quem na França, quem ainda introduz, por exemplo, um autor brasileiro dentro dos estudos de literatura comparada, são raros os professores. Eu gostaria até de citar Inês Ozeg Depré, que é a tradutora de Haroldo, e Tiphaine Samoyeau, que faz uma conexão ali com o século XIX, sobretudo com Machado de Assis, que é um trabalho belíssimo sobre a questão dos relógios quebrados. Ele introduz ali o Machado. Mas, é claro, os grandes professores de literatura comparada, Fajot, Bessières, Clairon, não sei se vocês conhecem, mas que foi a tradutora de Harry Laus, autor brasileiro, de Santa Catarina, praticamente ausente, mas todo traduzido na França. Ninguém conhece no Brasil, mas muito conhecido na França. Jacqueline Baldron, que são professores que, claro, se aposentaram e, na verdade, os estudos comparados não foram renovados, né? Então, se a literatura desaparecer completamente dos comparatistas e dos cursos destinados a não especialistas, já que os não especialistas só aprendem língua e não mais cultura ou literatura, como que ela é ensinada atualmente nos cursos de português, né? Aí, o que eu fiz para preparar esse texto, eu tentei consultar, porque a dificuldade também do acesso à informação, apesar da internet, tentei consultar um pouco as grades curriculares desses 2 últimos anos, né, do que é ensinado em literatura, né, nas universidades francesas, em termos de graduação e pós-graduação, e também fazer um cruzamento com os dados do Conexões. Então, cheguei às seguintes conclusões. Primeiro, a literatura brasileira, então, integra uma formação abrangente voltada para a descoberta do universo lusófono. Essa é a especificidade francesa. Ela é ensinada, então, paralelamente à literatura portuguesa e à literatura dos países lusófonos, né, africanos. Né, de maneira igual, 50%. Segundo constato, ela se realiza, então, dentro de um contexto universitário ainda marcado por uma concepção bastante ultrapassada que pensa a cultura dentro de espaços linguísticos vinculados à ideia de Estado-nação. Não há, no universo francês, o que pode ocorrer no universo americano, sei lá, estudar o Spanglish Studies, por exemplo. Né? Não há, não existe. Então, estudamos literatura brasileira dentro dos estudos lusófonos e basta. Não há interdisciplinaridade. O ensino da literatura brasileira, então, é também realizado a partir de critérios periodológicos, né, subentendendo, então, a literatura a partir de um processo evolutivo que vai desde a literatura clássica, ou ainda a literatura colonial, é o termo que ainda se encontra nas grades curriculares, até a literatura contemporânea. De maneira precisa, primeiro ano, cursos panorâmicos, mediante critérios periodológicos. Segundo ano, literatura colonial ou literatura clássica, onde vão estudar relatos de viagem, Gregório de Matos, os arcádicos. Terceiro ano, século XIX, sempre com os mesmos autores, né? José de Alencar e, às vezes, a mesma obra. José de Alencar, Iracema, Machado de Assis, Dom Casmurro, Aloysio de Azevedo, o Cortiço, né? Raras são as universidades que na graduação propõem uma formação transversal ou elaborada a partir de questões estéticas ou simplesmente temáticas, tentando então estabelecer diálogos entre diversos períodos da literatura brasileira. Então, o conceito periodológico, né, a partir do qual a universidade francesa tem pensado o ensino da literatura brasileira, relega a literatura contemporânea aos cursos de especialização ou de pós-graduação, como se a literatura contemporânea fosse, por um lado, difícil de ser entendida, exigisse, por outro lado, um conhecimento aprofundado da cultura, e sobretudo da cultura clássica, e, finalmente, como se os autores contemporâneos fossem uma pequena especificidade ali da literatura brasileira, né, destinado, então, aos ensinos assim, 6 meses, basta. Né? É uma especificidade, é um pequeno ramo ali da literatura brasileira. Né? Quanto aos autores estudados, né, podemos observar, então, uma grande similitude entre os diversos centros de formação. Como eu disse, então, literatura clássica é Pero Vaz de Caminha, Gregório de Matos e, às vezes, Tomás Antônio Gonzaga. Eu estudo Tomás Antônio Gonzaga com meus alunos de terceiro ano. Século XIX, como eu disse, Dom Casmurro, o Cortiço, às vezes, a poesia indianista.
Modernismo, chegamos ao modernismo, estudamos sobretudo os manifestos, curiosamente pouco texto estudado, né? Um pouco talvez da poesia para o Brasil, mas não mais do que isso. E aí chegamos à questão do contemporâneo. Aí a noção é bastante vaga e bastante abrangente, já que dentro das grades curriculares o contemporâneo vai de Oswald de Andrade a Ferréz. E a escolha, né, é interessante também observar quais são os autores estudados dentro do contemporâneo, né? Há três casos: o caso Milton Hatoum, o caso Luiz Rufato e o caso Paulo Lins. São praticamente, nesses dois últimos anos, são os únicos autores estudados dentro da Universidade Francesa. Quais são as questões, por que essas escolhas, né? As escolhas obedecem a que critério? Primeiro, é claro, é a questão da disponibilidade do texto. São estudos de literatura voltados para estudantes que estão aprendendo, que estão descobrindo a língua portuguesa. Então, tenta-se fazer uma adequação entre questões lexicais, questões gramaticais para estudantes. Ou seja, é um debate bastante questionável, já que a literatura é um belo suporte para aquisições e ferramentas linguísticas. E, claro, literatura, né, não se resume à recitação lexical gramatical. Então, esse me parece ser o primeiro critério que eles foram discutidos. Finalmente, né, Iracema para se aprender a língua portuguesa. Pois é. Bom, o segundo critério é o cânone. Esse é o critério que, na minha opinião, é o mais difundido. Né? Esses autores têm que ser reconhecidos pela crítica. Esses autores têm que ter uma visibilidade nacional e internacional. Né? E é assim que podemos, então, talvez entender a escolha desses três grandes pilares, né, da literatura contemporânea, que são atualmente estudados na França: Hatoum, Paulo Lins e Rufato. Né? E um outro critério que é levado em conta, que é, na verdade, aí eu vejo, quer dizer, a minha própria atuação como professor, é tentar adequar a escolha do livro ao público. Né? Por que Hatoum? Eu dou Hatoum na pós-graduação, eu ainda continuo dando relato do Certo Oriente. Né? Os nossos estudantes, vamos dizer que 80% dos nossos estudantes são luso-descendentes, ou são portugueses de origem, alunos franceses de origem portuguesa, ou brasileiros que são oriundos do processo migratório. Então, pensamos que talvez trabalhar em migração seria uma forma de aproximar do que eles vivem, né, no cotidiano, tentar entender questões de alteridade, identidade, que são problemáticas para esse grupo de estudantes. Né? Ou talvez estudar Paulo Lins seja estabelecer um diálogo mais fácil sobre a questão do contemporâneo, da urbanidade. Né? São questões importantes, mas o problema, quer dizer, quando se leva esses critérios, né, de escolha, é que nós vamos fazendo desaparecer outros grandes nomes da literatura, outras grandes correntes da literatura. Isso explica, por exemplo, que Graciliano Ramos não seja mais estudado na literatura, dentro da academia francesa. Né? Literatura regionalista, os neo-regionalistas, podemos pensar, ou até questões que são consideradas periféricas, né, dentro desse contexto acadêmico francês. Então, não se estuda literatura negra, não se estuda a questão do gênero, não se estuda outras marginalidades, outras formas de literatura, sei lá, literatura reportagem, literatura experimental. Né? O problema é que nós estamos, na Academia Francesa, refazendo um cânone e valorizando cada vez mais o cânone. Então, a Universidade Francesa conserva, diria, então, essa visão extremamente compartimentada dos estudos literários, contrariamente ao que se faz nos países anglo-saxons, né? Nos países, mesmo do contexto europeu, na Inglaterra e na Alemanha. E, por curiosidade, fui olhar um pouquinho as grades curriculares, né, dos cursos de português e pós-graduação, de graduação na Alemanha. E é verdade que nós observamos, né, não vou citar aqui a universidade, não vou fazer propaganda, nem os professores, mas temos, por exemplo, grades curriculares do estilo presença da literatura latino-americana na comarca amazônica, né, na cultura wissenschaftlich perspektiven, né, a representação da cidade em Berlim na literatura latino-americana e brasileira, grades curriculares que pensam África e Brasil, reflexões interculturais na literatura e cultura dos países lusófonos, e o que se observa, quer dizer, uma tendência que tende a aumentar, né, no universo alemão e inglês, né, no Reino Unido. Quer dizer, é uma tendência que também
começa a surgir na França, sobretudo a partir das grades curriculares da cultura brasileira. Né? Então, o que se entende como cultura brasileira são cursos onde os estudantes vão aprender o que é o cinema, e aí há essa adequação entre cinema e literatura. É o que se faz, cinema e literatura. Não se ousa ainda fazer cursos, a relação entre artes plásticas, literatura, música e literatura, que na verdade poderia ser dar um grande impulso, né, para os estudos aqui de literatura brasileira contemporânea na França. Né? Falta, então, o que eu diria, grades curriculares ousadas, né, pensando essas conexões entre os diversos espaços, né, da cultura brasileira, algo que eu tentei colocar esse ano, mas é verdade, coloca uma série de problemas. Eu tentei fazer um curso em que eu estabeleço uma ligação extremamente anacrônica entre Adriana Lisboa e Tomás Antônio Gonzaga. Né? Mas por que não se pensar, né, sei lá, Nelly da Pinhon, Graça Aranha, Rufato, Oswaldo de Andrade, João Almino e Machado de Assis, quer dizer, são coisas possíveis. Eu acho que nós temos realmente de ousar outras maneiras de ensinar essa literatura, porque os nossos estudantes pedem isso, e na verdade somos nós que sempre temos o receio de estar desarticulando então o cânone. Então, como se pensar o ensino da literatura brasileira hoje, né? Dentro do espaço acadêmico? Então, na minha opinião, tem de se pensar cada vez mais esses espaços transversais, essas conexões, esses diálogos, né, entre literatura e outras linguagens artísticas e outros universos culturais, dentro de uma americanidade, a relação Brasil-África, mas outras relações possíveis como Brasil e Oriente. É o que, por exemplo, eu tento estabelecer com o Hakushisha do Adriana Lisboa, né, que estabelece uma grande ponte aqui para se falar do Japão, né, dentro do Brasil, por exemplo. Desvincular a relação do ensino da literatura e do ensino da língua, né, e, ao mesmo tempo, integrar, fazer com que os cursos de cultura e de literatura voltem a integrar as grades curriculares de não especialistas. Né? E pensar formas alternativas. Eu acho assim que, já que as universidades estão compartilhadas, né, vamos pensar outros espaços de ensino. Os espaços em que haja um engajamento cada vez maior dos alunos, né, dos estudantes. É difícil, eu sei, mas isso, quer dizer, nesse passo, com que nós mudemos a nossa própria atitude de professores, né, de um outro pensamento, né, do que seria o professor universitário. Aqui eu penso, por exemplo, nesses grupos de leituras, né, que se fazem muito no Brasil, na UNB, bastante ativo, na Unifesp, com a Paula Paloma Vidal também, que tem um grupo de leitura. Por que não tentar estabelecer esses grupos de leitura em espaços conectados? Então, não seja necessária a presença física dos participantes, mas que grupos de leituras possam ser feitos a partir justamente das redes internet. Né? Por que não se pensar também a utilização dos blogs, dos fóruns, de aulas online, né? E aqui eu lanço, né, não sei se é possível ou não, talvez para o Itaú Cultural, porque o problema nosso são as questões práticas, né? Nós não sabemos fazer montagens de filme, né? Não temos esse conhecimento técnico, mas por que não uma ideia de se criar um espaço dentro da internet em que cada professor universitário da Europa fizesse uma aula da sua especialidade, da sua, né, seria belíssima aula sobre Nelly da Pinhon. Eu preciso de alguém, um especialista de Nelly da Pinhon, falando para os meus alunos, mas que isso fosse livre dentro do espaço da internet. Que se fosse criado, quer dizer, também um ritmo, uma dinâmica. Mais importante é essa dinâmica, né, para que essas conexões realmente sejam feitas, né, de maneira real e pragmática. Hoje de manhã estávamos no café da manhã falando também da ideia de grupos de GTs, né? De grupos de trabalho. Né? A facilidade, temos de aproveitar a facilidade na Europa, dessa proximidade entre nós, da possibilidade também de estabelecer esses vínculos graças ao programa Erasmus, com os Estados Unidos, bom, é claro, fica mais longe, mas há uma possibilidade, há um espaço aberto. Então, realmente, o que eu prono aqui é essa nossa criatividade. Vamos sentar, né, e vamos tentar estabelecer projetos juntos. Vai lá. Então, muito obrigado. Quer dizer, não foi um texto belíssimo, mas foi um texto belíssimo. Estou a ver que, como moderador, sou um privilegiado. Exactamente os 20 minutos. Eu agradeço, Leonardo, e faço palinodia do meu passado desconfiado. Foi realmente instigante, aliás, como anterior,
a intervenção e, portanto, passo a palavra a Florencia para que obrigada. Disserte. Mais uma vez, obrigada pelo convite a todos, o Felipe, a Claudine e a Carmen, tão boa anfitriã. Mas aqui, nessa mesa, eu tenho que ser muito, muito pessimista. Realmente, a situação na Argentina do ensino da literatura portuguesa é muito, muito pequenina. Tem muitas poucas cadeiras de literatura brasileira, a maioria delas estão vinculadas à língua. Nos programas lá na Argentina, a organização da língua é um pouco, não está dentro, está dentro das universidades, mas a carreira do professorado em português, o tradutorado em português, é uma carreira que é um pouco, está bastante isolada da própria universidade e da licenciatura em letras. Então, dentro da licenciatura em letras, nas universidades públicas, que, aliás, vocês sabem que está muito, na Argentina, há muitos anos em grande decadência, só tem uma cadeira de literatura brasileira. E essa cadeira depende muito do professor que esteja lá. E como?